Think Tech Hawaii. Civil engagement lives here. Happy Aloha Friday, and welcome to a brand new episode of Bate-Papo Aloha. It's the first program in Portuguese in the state of Hawaii. Alô, queridos telespectadores, sejam bem-vindos ao primeiro episódio do programa Bate-Papo Hawaii, da emissora Think Tech Hawaii. Bate-Papo Aloha é um presente a todos os brasileiros e portugueses que amam o Havaí, assim como um presente do Havaí a todos vocês, porque o Havaí é um lugar mesmo muito mágico e especial. Para a maioria dos seres humanos, o Havaí é sinônimo de sonho, um verdadeiro paraíso. Ondas perfeitas, água morna, mar de corais sem fim, cascatas cristalinas, montanhas, vulcões dormentes em pura erupção, mostrando a força e a energia da terra. Uma fauna e flora exuberantes e dezenas de arco-íris diários. O Havaí é a ponte entre o leste e o oeste e a sua diversidade cultural é riquíssima. Esse arquipélago fica na região mais remota do planeta, no meio do Oceano Pacífico. Entre a imensidão do mar e o horizonte sem fim, sentimos a energia pura e vital do universo de uma forma muito diferente. Toda semana, nós vamos lidar com temas diversos, como artes, eventos culturais, tradições e costumes locais, espiritualidade, história, astronomia, astrologia, natureza, política, arquitetura, culinária, esportes, enfim. E hoje nós temos a presença de um casal muito especial. Os nossos amigos Suzette Floriani e Nelson Logulo, que estão no Brasil, mas eles são apaixonados pelo Havaí. Eles têm uma história muito maravilhosa para contar para nós e são os nossos padrinhos e vocês vão entender o porquê. Bom, sejam bem-vindos. Let's get started. Oi! Aloha! Oi, sol! Oh, puxa, que saudade, que prazer ter vocês aqui, hein? Entendeu? Oi, Bia, aloha! Aloha, Suzette, aloha, Nelson, vocês estão conseguindo me escutar? Tá como se você estivesse falando através de um bambu rachado. A voz fica muito ruim, assim, muito estridente. Tá difícil, mas tá conseguindo compreender? Como? Você tá conseguindo me compreender? Muito, muito difícil. Parece que tá falando outra língua. É português. O nosso primeiro programa em português, nós temos tendo dificuldades técnicas para... Como batismo, porque nós somos brasileiros. Mas, gente, é uma responsabilidade, é uma honra muito grande de poder fazer um programa em português, morando no Havaí, e ter vocês como padrinhos da gente, né? Porque nós temos uma história, né? Ai, obrigada, Bia. É uma honra fazer parte desse novo programa. Muito felizes por essa possibilidade. Mas vocês e eu, nós, né, sonhamos ano passado na ideia, sim, de fazer um programa em português um dia no Havaí. E aconteceu, aqui estamos, né? E eu queria entrevistar vocês pelo fato de que eu acho que eu não conheço muitos brasileiros que são tão apaixonados pelo Havaí como vocês. Então, conta um pouquinho de quando foi que vocês vieram ao Havaí pela primeira vez e por quê? Bom, nós fomos a primeira vez para o Havaí, movidos por uma reportagem que nós vimos numa revista de turismo, com fotos maravilhosas desse paraíso,
e despertou nosso interesse, primeiramente pelas belezas naturais, e segundo, foi pela energia que a gente sentiu naquela matéria. Isso foi o quê? 90 anos, 95, mais ou menos quanto tempo atrás? Isso foi mais ou menos uns. 1999. Foi em 99, acho que uns 18 anos atrás, mais ou menos. Isso. Nossa, É, senão... bastante estrada, né? É, exatamente. Muito tempo atrás. E. Foi um amor à primeira vista. A primeira viagem, a primeira ida já foi uma paixão pelo Havaí. Então, conta pra gente aqui, os telespectadores que nunca tiveram a oportunidade de vir ao Havaí, que o Havaí é um sonho, né? Um paraíso para muitos. Mas, infelizmente, um sonho que não é muito possível para várias pessoas, né? Por estar tão distante, por ser tão caro de vir. Como é que foi a sua chegada, né? Para vocês dois, o que que foi que mais te chamou a atenção do Havaí? Vamos começar com o Nelson? Fala, Nelson. Fala, Nelson. Aqui foi um sonho realmente realizado só o fato de chegar no Havaí, né? Realmente é um sonho bem distante. Mas chegar no Havaí foi um presente divino, porque era muito mais do que a gente ouvia falar e do que a gente pensava, né? Mas Então é uma coisa da própria energia do Havaí. É uma coisa indescritível, né? Você tem que ir para o Havaí para saber o que se trata, Sim. senão você nunca vai saber. É. E Essa foi a nossa primeira experiência e foi fantástica. para você, Suzete, o que que foi chegar no Havaí? O que que tu sentiu quando chegou aqui a primeira vez? Eu acho que foi um reencontro assim com o lugar da minha alma, o lugar do meu coração, porque foi algo muito diferente de outros locais que eu já tinha ido. Eu nunca tinha ido para os Estados Unidos. Minha primeira ida para os Estados Unidos foi para ir para o Havaí. E realmente eu fui longe, assim, era um local tão distante, mas tinha uma razão de ser, porque eu acredito que foi um chamado mesmo para essas ilhas. Sim, e é muito interessante isso. Eu já moro aqui no Havaí quase 4 anos e eu não tinha nem sonho de vir para cá. E existe um ditado havaiano que diz que nós não escolhemos o Havaí, é o Havaí que escolhe a gente, né? E por essa energia do destino, eu cheguei aqui. 4 anos atrás, quase, né? Para vir ajudar uma amiga para ficar aqui um mês só. E olha, já tô aqui há quase 4 anos. Mas essa coisa da energia, ela realmente é muito real. Porque quando eu cheguei, eu senti um cheiro que eu nunca senti em lugar nenhum do mundo. Aquele cheiro de terra molhada com flor de pluméria e marisia que me acompanhou o mês inteiro. E os havaianos, eles descrevem isso como o espírito do Aloha te dando as boas-vindas, né? E realmente, por ser um local que ele tá tão distante, né? Tá no meio do Oceano Pacífico. Essa erupção, né, de energia, de terra nova, né, que está sendo criada ainda em Big Island, né, na ilha de lá, eu acho que tem muito a ver, né, essa coisa de energia aqui, com certeza. Eu acho o seguinte, Bia, é que o fato de a gente morar na América do Sul, né, bem distante do Havaí, e o Havaí ser um sonho de consumo de muita gente no planeta, né, já te propicia um status de você estar fazendo uma coisa que é quase praticamente, como você falou, impossível para muitas pessoas, né? E você ir para o Havaí e realmente constatar que não é uma questão do fato de você poder ir ou não poder ir. A questão é que se você vai até o Havaí, você vai entender por que que o Havaí tem tanta fama no mundo, né? Sim. As pessoas acham que é porque é um lugar turístico caro, porque tem muita
Foi uma questão de status mesmo, né? Pessoas que têm dinheiro podem ir. Na verdade, não é bem assim. É, eu acho que a questão é você focar em alguma coisa e conseguir fazer aquilo que você está planejando, né? Uhum. Nós fizemos dessa maneira e depois que chegamos no Havaí, nós ficamos tantalizados por tanta maravilha e nunca mais pudemos deixar de ir para o Havaí. E quando não podíamos ir em algum ano, estávamos sempre pensando quando vamos, né? Você... E eu acho que quando você tem um objetivo maior assim na vida, ele te chama realmente, o Havaí nos chamou. E a gente sempre pensa no Havaí, vive o Havaí todo dia. Sim. Inclusive, como artista, eu pintei muita plumeria e muitos hibiscos aí. Aí uma pessoa que morava no Havaí falou para mim, mas isso é a arte brasileira? Mas isso não é a arte brasileira. Só que ele não sabe que no Brasil tem muitos hibiscos e tem muitas plumérias. Aqui em Curitiba, em São Paulo, muitas. Sim. Os perfumes são maravilhosos, mas no Havaí é mágico, aqui nem tanto. Né? Então essa é a questão. Então, tem essa magia, vocês vieram a primeira vez e já há quase 20 anos vocês vêm todos os anos. E é uma coisa muito particular, porque vocês realmente se programam na vida para poderem vir para cá, não só para uma semana, duas, mas vocês vêm por alguns meses. E eu queria muito conversar sobre essa viagem de vocês ao longo de quase 20 anos, né? Porque muita coisa despertou na vida de vocês dois com esse lado da astrologia, o lado da energia que levou vocês para esse lado do reiki, que é energia pura, que é a cura, né? Então, vamos conversar um pouquinho sobre isso e como que o Havaí despertou esse lado de vocês dois. É, eu acredito que essa sintonia, né, de alma com esse local trouxe essa inspiração. Eu acredito que esse movimento já fazia parte da nossa história, mas ele ainda estava muito incubado. E o contato com a energia do Hawaii acabou trazendo isso à tona. E realmente, depois de algumas viagens para o Havaí, algumas coisas já não faziam mais sentido. Então a gente começou a se abrir a novas possibilidades, alguns encontros ocorreram que foram mostrando esse novo rumo das nossas vidas, mas eu acredito que a força da natureza é a grande fonte de inspiração. E não tem como uma pessoa chegar no Havaí e não sentir isso. Eu acho que essa energia de Deus, né? Dessa energia universal, poderosa, que manifesta tudo, ela é muito sentida, ela está muito presente nessas ilhas. Sim. É muito vivo isso, é impossível você não ser tocado por essa energia. E realmente foi essa energia que nos transformou e que acabou nos conduzindo, né, para esse caminho de conexão, de trabalho, de sintonização espiritual. E foram muitos insights e continuam vindo todo o tempo, mesmo estando longe do Havaí. É como o Nelsinho falou, o Havaí está em nós, né? É difícil a gente se desconectar dessa vibração tão poderosa depois que você a sente, né? Depois que você conecta com ela. Ela te acompanha. Sim, com certeza. E nessa história toda, como é que vocês estão vivendo como brasicaianos, que é a mistura do brasileiro com o havaiano, né, espiritualmente, que o espírito de vocês está aqui. Eu sei disso, mas também está no Brasil e vocês estão desenvolvendo o trabalho de vocês no Brasil. Como é que isso está refletido no seu cotidiano, no seu dia a dia? O Havaí... As idas para o Havaí, elas sempre são muito transformadoras, inspiradoras. Quando a gente volta para o Brasil, depois de uma temporada havaiana, a gente volta muito recarregado dessa energia positiva, de inspirações. Sempre há grandes transições nas nossas vidas quando nós voltamos do Hawaii. E a gente começa a aplicar no Brasil essa consciência que a gente adquire indo para aí. Então, sempre é um tempo, é um laboratório de expansão da consciência, de uma vivência mais observadora. E quando a gente volta para cá, lógico que é uma realidade aqui diferente, a gente procura não perder
essa consciência que a gente traz e esse poder de observação. E ele é muito desenvolvido no Havaí, ele é muito refinado, pelo menos no nosso caso. Isso acontece de forma muito intensa, porque a gente mergulha no Havaí, assim, a gente vive, né, a energia todos os dias. E quando a gente volta, a gente procura aplicar e não perder o contato com isso, mesmo estando longe, né? Sempre fica aquela saudade. Mas, ao mesmo tempo, a consciência de que o nosso tempo de trabalho no Brasil e que existe um compromisso aqui para nós ainda. Então, a gente tem que fazer a nossa parte aqui, feliz também, agradecidos pela oportunidade que temos de viajar, mas sempre muito gratos, sabe? E muito comprometidos também com o nosso trabalho aqui no Brasil. Sim. A Olha, gente queria fazer uma parte. A gente trabalha com o reiki, a gente faz arte e ultimamente a gente tem apreciado muito uma filosofia que se criou no Havaí, pelos havaianos, que se chama Ho'oponopono, não é? Então vamos fazer assim, ó. E Vamos pode tomar falar. um minutinho de break pro comercial e nós vamos voltar já já. Ok, we will be right back. Aloha kakou. I am Andrea. I am from Italy, and I've been studying and working here in Hawaii for more than 3 years for my PhD. Hawaii is home to a truly fantastic community of middle and high school students. And did you know some of them are currently out there, right now, using their free time to invent new quantum computers? And did you know some of them are exploring cybersecurity and the new frontiers of robotics? I am just always amazed as I talk to them at science fairs. Oh, but there's more. Did you know that these students are coming here on FinTech Hawaii to share their story with us? Come and join the new Young Talents Making Way show and discover how these students are shaping our future. Starting on February the 6th, every Tuesday at 11 a.m., only here at FinTech Hawaii. Mahalo. Aloha! Oi, gente, aqui estamos de volta. Aqui está a Beatriz, sua apresentadora de hoje, de volta com os nossos convidados, a Suzete Floriani e o Nelson Logulho. Então, voltamos aqui. Então, antes do nosso comercial, Nelson, você estava falando dessa inspiração, da energia, do tempo que vocês têm aqui no Havaí, que vocês estão fazendo muito trabalho com o Reiki quando vocês voltam no Brasil, para o Brasil, e também trabalho de artes. Então, vamos conversar um pouquinho sobre isso. Como eu estava falando, com relação ao reiki e aos trabalhos com energia, né? Hoje a gente vê que tem uma conexão maior que, se você pensar sobre o reiki veio do Japão, né? E quem trouxe para o Ocidente o reiki foi a Hawaii Takata, né? Que morava em Hilo, na Big Island. Estava doente e teve que fazer um tratamento que ela já estava desenganada. Indicaram alguém no Japão, que era a última possibilidade dela, que era justamente uma pessoa que aplicou o reiki nela e ela se curou. E ela ficou tão encantada com esse tratamento que ela quis aprendê-lo. E era justamente o reiki. Ela voltou para o Havaí e depois ela disseminou esse ensinamento para o Ocidente através dos Estados Unidos. E a gente no Brasil, quando fez o reiki, a gente não pensava nisso, nessa ligação, né, com o Havaí. Mas é uma coisa que nos conectou também. Conectou com o Havaí e com o Japão, de certa forma. E essa energia, ela é uma energia que está presente em tudo, porque o reiki, ela é uma energia de amor, é uma energia universal. E no Havaí, essa energia, ela é pura, ela é virgem, né? É uma energia que não tem muita uma polaridade. Ela é uma força da natureza se expressando no Havaí. Então, quando você vai aí, você consegue ter um aporte de uma energia pura. Essa energia, pelo menos a gente sente dessa maneira, né? Ela nos ajuda à transformação pessoal através da aplicação do reiki em outras pessoas e também pelo convívio com as pessoas, né? Com essa maneira de ver a vida através do reiki, você consegue
apaziguar as coisas ao seu entorno, ou tentar pelo menos trazer uma harmonia, né, com as pessoas que convivemos, inclusive no Havaí com muitos brasileiros e tudo mais. Sempre tivemos uma boa receptividade das pessoas aí. Sim, pessoas, às vezes, que tinham um certo antagonismo entre elas, mas nós conseguimos nos comunicar e conviver com todas elas. Sim. Trouxemos muitas reconciliações para as pessoas no Havaí, mas sempre pensando através dessa energia de amor. Sim. Que a gente pode desenvolver através dessa nossa presença no Havaí. A gente fica muito feliz com isso. Temos muitos amigos aí. Não, vocês são muito queridos. Nós temos tantos brasileiros que só tem tudo de bom para falar de vocês, porque é energia pura, é amor puro. Vocês são realmente essa encarnação de amor, não só nessa parte do trabalho de vocês, mas como casal também, né? Porque vocês já estão juntos. Não é só dessa vida, né? Já são de várias vidas. E essa parte da cura é muito bonita. Eu queria escutar a perspectiva da Suzete em relação ao Reiki também, porque vocês trabalham muito em equipe, né? Mas cada um tem uma forma um pouquinho diferente ou similar, né, de conectar com essa energia pura. Deixa eu só fazer uma parte, já que você quer ouvir a Suzete. É. Essa diferença que existe entre nós é que eu minimizei a minha maneira de utilizar o Reiki, simplesmente acreditando no Reiki e fazendo o que eu tenho que fazer sem elaborar muito a questão. Eu simplesmente aplico o Reiki como eu sou apenas como é que eu falo? Um veículo, né? Apenas um instrumento do Reiki, né? Muito, então eu penso nisso e só faço dessa maneira. Eu não vou mais profundamente na questão. A Suzete trabalha mais com a psicologia, às vezes, que a pessoa precisa em relação às questões mais mentais e tudo mais. Uma boa conversa que ela pode falar, né? Então vamos lá, Suzete. Bom, essa sintonia com esse sistema de cura foi realmente um grande divisor na minha vida. Eu vinha buscando uma forma de conexão espiritual, né? Uma forma de me sentir mais amparada e conectada. E o Reiki me deu essa resposta. Ele é um sistema bem racional e bastante simples de compreender, porque ele vai levando você por um caminho iniciático até você alcançar a realização. Uhum. Então ele passa por três estágios, assim, ele desperta você, a tua conexão, transforma o que é necessário, né, nas memórias que eventualmente estão erradas dentro de você. Se você já está programado num sistema de crenças um tanto equivocado, ele vai depurando essas memórias equivocadas para você poder fazer essa transformação. E ele direciona você para você alcançar a tua realização, o teu propósito nessa vida. Então, eu me encantei muito com o sistema, porque além de eu sentir realmente a conexão com a energia, de uma forma muito verdadeira e muito simples, ele também é um sistema lógico, assim, né? Porque ele tem as raízes no budismo, e o budismo, ele mostra que é um caminho para você fazer a iluminação. E o Reiki me deu essa resposta, por isso que eu me senti muito, assim, motivada a fazer a difusão do Reiki. Uhum. Para mim é muito simples fazer isso, ele é muito natural, ele acontece de forma muito natural para mim, e eu procuro passar esse conhecimento com essa simplicidade também, fazendo as pessoas acreditarem na conexão delas, fazendo elas praticarem, se tornarem realmente mais ativas, né, nessa consciência espiritual. Uhum. Eu sou prova, né, dessa bondade, dessa energia de luz pura de vocês dois. No ano passado, eu tive a oportunidade de tomar a sua primeira aula, né, o curso com a Sueli Todorovic, né, que assim, transformou a minha vida e a vida de quatro outras brasileiras. Nesse intensivão com vocês duas. E realmente, o Reiki, ele tem vários níveis, mas é muito prática de observação, de humildade, de depuração mesmo, né,
do que não presta para a gente ou para o universo, o que a gente pode eliminar, o que a gente pode calibrar, o que a gente pode compartilhar, o que não está na hora ainda. E realmente tem sido uma viagem espiritual e também física muito forte. E eu sei que você faz isso com várias pessoas, não só no Brasil, mas como aqui no Havaí também. Então, como é que está esse trabalho no seu escritório? Como é que você trabalha com um cliente, por exemplo? A minha terapia, ela é uma terapia holística, uma terapia integrada, onde eu procuro fazer a pessoa se autoconhecer em primeiro lugar. Eu acho que o mais importante é a pessoa compreender os mecanismos da personalidade dela, né? Os gatilhos que ela tem. E para a pessoa fazer esse processo de autoconhecimento, eu utilizo uma análise do mapa de nascimento dela. Eu trabalho com o conhecimento da astrologia, que é um conhecimento universal, milenar, né? Que já guiou povos em todos os tempos, em todas as civilizações. Ele é uma linguagem do universo, é uma linguagem simbólica, mas é uma linguagem muito profunda e verdadeira. Eu uso esse conhecimento na minha terapia, ele é a base do meu trabalho. Antes de eu entrar com o trabalho vibracional, com o Reiki ou outras técnicas vibracionais associadas, eu faço essa análise astrológica. E realmente essa linguagem é uma linguagem de energia também, porque ela fala dos quatro elementos, ela fala dessa... e como nós somos organizados, e esse conhecimento é fantástico, assim, para a pessoa realmente poder compreender, se compreender e compreender as outras pessoas, essas diferenças que existem, né, que geram tantos conflitos. Então, o conhecimento da astrologia, associado às técnicas vibracionais, terapêuticas, realmente, para mim, são um caminho, assim, altamente efetivo nessa questão da cura. Uhum. Olha, eu não acredito que quase 30 minutos já se passaram. Nós precisamos fazer muitos outros episódios para poder aprofundar mais nessa conversa, nesse conhecimento, nesse bate-papo tão gostoso, né? Então, eu queria deixar a vocês e os nossos telespectadores com um poema do Fernando Pessoa sobre sonhos. O sonho é ver formas invisíveis da distância, imprecisa, e com sensíveis movimentos da esperança e da vontade, buscar na linha fria do horizonte a árvore, a praia, a flor, a ave, a fonte, os beijos merecidos. Eu amo vocês dois e não espero o dia de vocês chegarem aqui, eu pegar vocês no aeroporto e nunca mais deixar vocês voltarem para o Brasil. Mahalo. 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 Muito bom. Obrigado. De nada. Obrigada, muito Bia. Obrigada a você. Mahalo, querida. Obrigada. Bom, e concluímos o nosso... Tem uma pergunta, não, sonha. Vai também. Perfeito. And this concludes our episode of Bate-Papo no Havaí.